Tita sem coisa, nem lá nela. Foi-se cerca a Margarida, Margarida. Ou então jurou pela filha. Eu levantei-me por causa de que tu estavas lá. Eu levantei-me porque isso não se pede a ninguém para jurar. É muito mal. Por isso é que eu me botei fogo. É que assim não tem nada a nascer. Eu não estava lá. Estava aqui em cima. Ela disse, ah, então juro pela tua filha, juro pela tua filha. Eu juro. Eu fui. O que é que ela pediu? Eu disse, eu não gostei nada. Eu digo-te uma coisa. Não é criticando ela. Mas ela expôs de uma maneira muito grave, entendes? Ontem sim. De estar a dizer, ah, ele tocou-me aqui e me passou. Ontem ela teve-me a contar a mim. E a André já tinha contado que eu tive-me a contar a mim. E a minha parte tive calado. Porque foi uma situação que vais dizer o quê? Foi muito mal. Eu tinha chegado ao hospital, não encostei a cabeça à porta. E depois faz uma cena. Já não é a primeira, nem a segunda, nem a terceira vez que ela tenta fazer as coisas em off com ele. E ele dá-lhe barra. Percebes? Já ontem no UOL, quando tu não estavas... Acho que ela tem o suficiente para fazer este filme todo. Não sei. Sei que parece que, imagina, ela quer, de alguma forma, conseguir fazer alguma coisa em off, para depois, quando chegar um momento mais oportuno, chegar à cara. Entendes o que eu te estou a dizer? Sim. Não percebes? Se não fosse assim, ela não esperava por um momento oportuno para dizer a merda que disse. Não é. O problema é que ela esperou no lounge, entendes? Agora imagina que o Ítalo tinha-lhe beijado no UOL. Ou imagina que o Ítalo tinha-lhe beijado em off quando foi uma date. Ela já tinha muito mais coisas para dizer. E isso sim é dar esperanças a uma mulher. Porque tu dás esperanças a uma mulher se tu tens atitudes que ela quer que tu tenhas durante... Sim. Tu não dás esperanças a uma mulher por uma mulher te bater uma. Isso não é esperanças. Isso é... Ela nem está a respeitar a própria cabeça dela. Não, ela a fazer, ela está-se a respeitar a si própria.